Comem fígado. Não te metas na vida alheia se não queres lá ficar. Há dois. Thank you.
Foi daqui que puseram um anúncio. Pus um anúncio. Mulher a dias, precisa-se. A menina não parece uma mulher a dias. Depende do que se entende por mulher a dias. No sentido corriqueiro, é uma pessoa... É uma pessoa humana. É uma pessoa humana que, a troco de uma remuneração, por via da regra modesta, presta serviços domésticos. Também são pedidas referências. É o costume. No entanto, as melhores referências são as que nascem das impressões pessoais. Está dispensada de me ajudar. Só um cego é que não vê a mundícia que lhe vai na alma.
comigo. O único óbice que estou a ver, óbice de pouca monta, diga-se desde já, é que a menina, qual é a sua graça? Adriana. Que engraçado. Tive uma Rhode Island Red chamada Adriana. Mal feitio. Cacarejante por dar cá aquela talha, mas poideira exuberante. Magnífica. Coitada. Também o cu tem direito ao descanso. Lá isso. É provável que a classe patronal continue arraigada a velhos preconceitos. Mas não imagina a menina a desencardir lençóis, a esfregar as vidraças. Eu não sou da velha guarda. Sei isso que pretendo saber. Confianças não dou. Ai, queres abusar. Comes logo pela medida grande. Estou um pouco aturdido. É só. A casa, já se vê, é séria. Mas não é nenhum palácio. Eu, já está. Estou aposentado e vivo sozinho sem ter que passar por vergonhas. Um toque feminino aqui, um toque feminino acolá, suaviza este triste viver de quem da vida já nada tem a esperar, já nada tem a temer. Para ser franco, esperava uma pessoa mais idosa, com as mãos calejadas, por uma longa experiência na labuta caseira. Já lá vai o tempo em que o camarada Lenin arrasou o empiriocriticismo e o idealismo machista. Isso foi antes de, por seu turno, ter sido arrasado. A chama do comunismo é imorredora. Eu sou vermelha dos pés. Não há morte. Cantaremos. Lá, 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 tra, lá, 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 lá. Quando é que começamos a lida? Por mim pode ser já. Cavalheiro ou camarada? Cavalheiro, enquanto a terra sem ambos não for lavrada. Temos que nos dar ao respeito. Mas se quiser, trate-me por J. Ponto. V. Ponto. Trocado por miúdos. João Vuvu. Vuvu. Credo. Isso é nome. É nome e de uma antiquíssima família de origem africana. Mas o cavalheiro de preto não tem nada. Só comecei a ser injuriado muito tarde. Por falar em injuriado, ainda não ajustamos as condições. Pago mal para manter acordada a consciência revolucionária. Eu dou tudo ao partido. E saberei suportar as grilhetas da servidão, os tratos de polé. E se eu mais dera serviço a mundanos acidentes, duros, tiranos e urgentes, risque-se quanto já fiz
do grão livre dos viventes. Tomando já na mão a lira santa e capaz de outra mais alta invenção, cale-se esta confusão, cante-se a visão da paz. É do camarada Saramago? É do cavalheiro Camões. Superflúmina Babilônia, sobre os rios que vão por Babilônia. Já cantaram isso na festa do Avante? Sabe passejar piugas com ovo? Tipo gemada? Mais tipo agulha e dedal. Costura antiga. Não há morte. Cantaremos. Pisca, pisca, olhinhos de lavandisca. Com a nossa falta de jeito, mais depressa passará um caminhão. Até ao fundo. Estou a tentar. Para as crianças do bairro, antevejo grandes jogatanas.
Quem se molhou na pastilha não. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Quem se molhou na pastilha não. Tu me devi ser feliz. Se te tirei na sua montanha. Oh, bella ciao, bella ciao. Estou com sangue. Preciso de mel para barrar a cona. E
Vinda, abelhinhas! Dá-lhe mel pelos beiços. Os olhos a vejam, menina custódia. Nem tinha dado por si. Neste ontem que foi hoje, só se olha para nunca mais é. Como uma manhã tão linda, cara sem olhos é o quê? Sem olhos viu mal claro que dos olhos se viu. Pois cara sem olhos viu, olhos que lhe custam caro. De olhos não faço menção, pois creio que olhos não sejam. Vendo-vos, olhos se beijam. Não vos vendo, olhos não são. Seja bem aparecida. Vai-te abalada até aos grandes armazéns. Lá terá que ser. Tenho estado de férias em Paris. Sim, senhora. Paris é toujours Paris. Subi até ao topo da Torre Eiffel, com todas aquelas luzinhas a perder de vista. Mas ninguém me reconheceu. É íngreme e árdua a escadaria da fama. É preciso perseverar. Começaram logo a fazer pouco quando lhes disse que tinha ganho o título de Miss Piscina. E sem espinhas. Era a mais bela. Realmente. E amplamente sufragada. O que é bom na freguesia das Mercês é bom como chãs e alices. Combinar assim, envolta, em manto de lantejoulas rápidas, rutilantes, a menina adeja sobre eles com muita espiritualidade. Eu, custódia, prodigalizo os custos do videoclipe promocional. Fausta! Há que anos? Sempre à coca. Sempre o mesmo. Alguém me disse, Ju, que o Mosquita Filho tinhas partido para a Etiópia. Acabei por não ir. E tu? Vou até à Assembleia. Depois.
escutas? Dou aulas de broche. Mas tu nunca foste um brocheira. É melhor que o intendente. Não tem comparação. É outro passeio. Sem olvidar imunidades e boa governação. Tive bons mestres. A arte consiste em passar a prova do percurso. Lembras-te? Acho que já me esqueci. Agora sou viúvo. Estou de luto e não te puto. Partei-me de rir, parece que pintaste a manta no funeral. Qual funeral de qualquer apuça? Não estava morta a minha Hortência. Adormecida, sim. Aquela impostura mortuária foi tudo obra da família. Ardente e palpitante, a fonte da vida gotejava no esquife, ansiando rebaldarias, saracoteios canalhas. Quê? Mexeste-lhe na cona? É esse um sítio onde de ânimo leve se mexa? Nunca, como tão raivoso, passei por vinha vindimada. O que ainda posso desejar é uma viuvez regalada em tudo digna das melhores valsas. Deves ter feito a vida negra. Mais negra do que já é. Vocês tinham um filho? O Jorge. O Jorge. Está no Cilindró a ver o meu país de marinheiros. Mas não cometeu nenhum crime. Então não havia de ter cometido. E parece com mão de mestre. Coitado. Coitado. Um velho progenitor. Não lhe tem faltado. E como não lhe deram 100 anos de perdão, um dia destes, quando tiver pago a dívida à sociedade, está cá fora e tem com que viver à tripa forra. Só espera que não me roa a corda. Mas aqui não é uma joia de rapaz. Atilado. Tem a quem sair. Não há de ser um ingrato. Estou certo e seguro que saberá dar valor aos sacrifícios cá do velhote. Não me canso de o seringar. Filho és, pai serás. Assim como fizeres, assim acharás. Ó rico filho, ó belo moço, eu quero folgar com o caroço. Ainda me dá para aqui uma macacoa, que já não tenho idade para estas espiritualidades. Homem pequenino, ovelhaco, a dançarina. Ai, menina. Está de ananases. Misteriosos e vagos depois das chuvas. Anda daí. Convido-te para uma tisana fresquinha e bem perfumada. Afina-te os garganteios e põe-te treinados de toque negra. Sou uma mulher comprometida, não gosto de chegar atrasada. Chegues à hora que chegares, és sempre tu que dás a música. Faz-te rogada.
Deixa-os a aboborar. Deixa-os a ganir. Que derretam as insfúndias no pó dos gabinetes. Que derramem os licores nas cariátides dos corredores palacianos. Por voltas e voltas que dê, essa gente nunca sabe às quantas anda. Por muito que dos repúblicos se diga ou que uma foma nunca disse do tocinho, aquilo também não é. No próprio, no figurado e no desregramento de todos os sentidos, nenhuma destilaria. A minha alma está parva. Levas-me para cada sítio. Não tinha nada de extravagante. A casa pertence à congregação de São Vicente e, graças ao serviço voluntário de devotas senhoras, angaria fundos que se destinam a obras de caridade. O Padreca é quem encerrilhou tudo. São séculos de intolerância, tutelada por Torquemada. Resta-lhes a pedofilia. O arcebispo de Milwaukee, o padre Frederico, etc. Parece que estive não sei onde. Tens essa impressão de irrealidade porque estiveste, de facto, no outro mundo. Mas não te preocupes. Regressaste viva de entre os espectros. Cheirava a mofo. É o cheiro do mundo das quimeras. Saúde e deputaciones. À tua. Pelo menos serviam bebidas alcoólicas. É uma pequena concessão aos tempos modernos. A única, aliás. É bom que haja alguém que se ocupe dos pobres. Não têm feito outra coisa há que séculos. À falta de melhor, até engenhocaram uma religião para os consolar. A vida foi sempre má para os pobres. Por isso é que se lembraram de enfiar uma grande patranha nos cornos de um carpinteiro a quem a mulher, uma puta judia, apareceu de barriga. Que não desse ouvidos, não perdesse as estribeiras, que o caso não era de repúdio, antes pelo contrário. Tinha havido, é certo, intervenção divina, obra de uma pomba, mas estava tudo nos conformes, em estado de graça. Mais e melhor, enquanto a aldeola ria a bandeiras despregadas, convenceram o Nécio que a boa nova era para ser espalhada pelo mundo fora. Finalmente, coisa nunca vista, ia nascer o Filho de Deus. Tarde piaste, arrepelava-se José, tocado pela luz. Ó Maria, descobrimos a imaculada fornicação e esqueci-me de apontar a fórmula. Olhou de soslaio para os pacóvios da terrinha, fez a trouxa e abalou com a mulher a cavalo num burro. Talvez tenha deitado contas à vida e chegado à conclusão que não ganhou para o susto. O bendito fruto fez-se homem e, como qualquer pantomimeiro que se preza, limitou-se a papaguear a lenga-lenga que toda a gente já estava farta de saber, que esta vida é um vale de lágrimas. Morreu na cruz. Pois morreu. E com grande alarido. Só ao fim de 3 dias é que conseguiram descalçar a bota e logo arranjaram modo de o ressuscitar para que a farsa acabasse em bem. Bem para ele e ainda melhor para nós. Faltavam umas rezas e umas benzeduras para edulcorar a outra vida, a do além, só dele bem conhecido. Lá ter estado na companhia do pai.
Nessa, sim, é que iria ser bom. Um mar de rosas, um regabofe e, por que não, um encher até mais não, a demais persequa sequorum. E qual é a solução? Não há. O suicídio é uma solução? Se é, e há quem defenda que é, não me interessa. Só o problema é interessante. Nunca há solução. E o ser humano, ou o que dele resta, tem que ser capaz de viver com a insolubilidade da própria vida. Há tempos, quando andava absorvido no périplo etíope, entrei numa farmácia para aviar um rolo extenso, bem afreguesado. Revulsivos, álcool canfurado, sinapismos, amoníaco ou alcálico volátil, farinha de mostarda, extrato de Saturno, analgésicos, antipirina, bálsamo tranquilo, láudano de Sydenham, vomitivo, ipecacuanha, purgativos, maná, magnésia calcinada, óleo de mamona, sulfato de soda, ruibarbo, estípticos, naftol beta, bismuto, subnitrato, antifebril, quinino, suporíforos, cloral sulfonal, antissépticos, mercurocromo, água oxigenada, diversos, algodão hidrófilo, ligaduras, adesivo, nitrato de prata, álcool, éter, linhaça, bicarbonato de soda, vaselina, talco, glicerina. Deves ter gasto uma fortuna. Não olhei a meios. O Corno de África não é para brincadeiras. Preparei a expedição com toda a minúcia, sem descurar o mais ínfimo pormenor. Pensaste em tudo. Tu tratas-te muito bem. Não era para mim. Era para impressionar os abichinhos. Ocorreu-me que seria bem recebida a chegada em clima de festa. Só pele e osso. Quando estiver queimado, é um etíope sem tirar nem pôr. Em sinal de gratidão pelo bom acolhimento, eu abri a mala, distribuí os fármacos pelos aborígenes e punha-me a sarar-lhes as feridas. Eu estou a tentar imaginar-te imbuído de verdadeiro espírito missionário. Mas Deus me perdoa, só consigo ver-te agarrado ao primeiro par de mamas que te aparecer. Dizem que são muito bonitas e feitas a teu gosto. Ah, sim? Não lhes tenho ouvido o choro. São mais dadas a cantigas. Quem chora ao pé de quem chora, fica-se sempre a chorar. Com o teu melhor punho, garroteias o tronco peniano para que o fluxo sanguíneo se comprima em torno da coroa da glande. Quando esta se apresentar rúbida e tumefacta, seguras a pele do propulso com a ponta do polegar e do indicador e sopras-lhe para dentro, conservando-a sempre muito esticada e hermeticamente colada aos lábios, do mesmo golpe, espinhando depressa e bem, até que fique cheia como um odre. Tapas muito bem tapadinha e deixas o todo murchar em branda
e evanescência. E o parlamentar? Lavrará o seu protesto. É uma questão de tempo. Já lhe falece o ímpeto falocrático. Não evita a sofreguidão e acabará por bufar. Então, amor, não chupas? E não chupo. Não, era o que faltava. Explicas-lhe com bons modos que na China ninguém chupa, que essa prática é mais própria de sanguessugas que de seres finamente civilizados. Neste passo, o tribuno vacila. Entaramela-se-lhe a voz. Quer gritar pela mãe, mas não pode. Tem a minhoca à mercê, escancarada à res pública. A democracia está salva. Ou, pelo menos, o que dela resta na sua grotesca expressão teatral. Que após acesa discussão, dura batalha no hemiciclo, legislem. O broche chinês, também designado por brochim, devido à sua remota origem asiática, é especialmente recomendado para senhoras ou meninas que não se sentem cativadas pela arte de bem o fazer, ressalvando que os incentivos que no âmbito comunitário lhe serão facultados, devem inserir-se numa rigorosa política de desenvolvimento das indústrias de recreio e lazer, pelo que o seu exercício será obrigatoriamente orientado por profissionais altamente qualificadas e com sobejas provas dadas em tão laboriosa e intrincada tecnologia de ponta. A velha puta pode enfim sorrir. Quando é que nos voltamos a ver? Quando formos suficientemente velhos. Por ora, hesitamos como toda a gente. Aqui entre nós, e não deixa de ser engraçado, o brochim é o broche dos broches, a súmula. Mas esta gentalha não posso segurar para a corja nem uma sede de água. Não sou capaz de tirar as gelhas de roupa. O ferro está frio. E agora? Espera-se que aqueça. Com esta caloraça, só se me puser toda nua. Talvez não seja necessário.
A bata é bastante fresca e como convém borrifar o tecido antes da primeira passagem, pode aproveitar para refrescar as partes mais afetadas. Debaixo dos sovacos aqui é o pior. Estão perlados de gotículas de suor. Faz. Estou-me a pôr toda nua. E a menina a dar-lhe. Que mal é que tem? Nenhum. O que torna o ato vergonhoso. Os pintores etíopes representavam Adão e Eva nos jardins edénicos. Em suntuosas vestes. Depois de saborearem o apetecido fruto, Deus penhorou-lhes tudo o que tinham e deu-lhes ordem de despejo do paraíso. Deixados em estado de nudez, foram reduzidos à mais negra e ignominiosa miséria. Amargaram-nos. E nem sequer uma sede de água. Nem sequer. Deus nunca foi grande espingarda. Era melhor ter acabado de vez com eles. Morre o bicho, acaba-se a peçonha. Deus era um pouco néscio e não previu que a liberdade do ato de Adão e Eva os tornara iguais e inseparáveis de si próprio. Matá-los seria o mesmo que assinar a sua sentença de morte. O mal estava feito e era irreparável. A única saída era condená-los à vida. Uma limonada. Pegou-me um susto. Julguei que tivesse acontecido alguma tragédia. Antígono e Duinde. Estou despedida. Não. Suspendem-se os trabalhos e bebemos limonadas. Thank you.
Narcisa, Narcisa. A baronesa de Camarão. Sempre descalça. Sequer umas tamanquinhas. Era um regalo vê-la atravessar a figueira como um rio serpeado. Uma das mãos sossegando a canastra à cabeça. A outra, inabalável no quadril. Ai, mercastiches! Apregoava com o vozeirão de bagaço, saído das profundezas dos gorgomilos. Livra? E havia crianças? Eu era uma criança. E ninguém fazia nada? Por causa das pichas. Na minha terra chamavam-se pichas aos camarõezinhos do Mondego. O humílimo crustáceo desapareceu e, por isto ou por aquilo, o vocábulo caiu em desuso. E como é que chamavam as pichas? Pichas, mas nunca ninguém se engasgou. Talvez porque ninguém mais as comeu. Talvez. Narcisa, Narcisa, a baronesa do Camarão. Talvez a mãe das pichas tenha deitado a afogar e ido desovar para águas menos turvas. Abriram as polacas muito cedo. Cheira de tazana. Não me cheira. Não lhe cheira como? Com o nariz desse não lhe cheira, é? Cheira, cheira. Ouve, ouve. Ouve o clamor da indignação popular, ouve. Se os pretos, de acordo com o sentimento aqui expresso, parecem morrer, regressar às cubatas. Considera, Lepinala, a existência do princípio subjacente, do sentimento atrás mencionado, que onde esta é omissa, confira automaticamente, sem entraves, a legitimidade de um direito punitivo. Substitua-se de vez a velha máxima nulla pena sine legge, que é obsoleta, pela máxima nenhum crime sem castigo. Substitua-se de vez o conceito de delito formal pelo de delito factual, é preto e basta, está tudo dito. Só assim poderemos ajudar à vitória da justiça. Não percebo as razões do tão nostálgico queixume. É certo que a sua arenga vem toda escarrapachada no código penal do terceiro raj, mas ainda hoje a chamada comunicação social lhe dá a seu belo prazer boa usança. Quem jogou futebol com cabeças de terroristas ou afins? Lembra-se? Lembra-se do Daniel, que chegou a jogar no Benfica? Lembra-se do Daniel? Formávamos uma asa temível. Afrontámos uma equipa de mercenários do Congo, éramos imbatíveis. À boca da baliza, Nathaniel, cabeceia a cabeça dos carumba de cima para baixo, comandando as regras, e já lá mora! Quem exemplarmente enfiou cocos na vagina de pretas para que os ovos do inimigo não germinassem. Sabia já que a pátria ardia às mãos de vendilhões sem escrúpulos. Também o senhor vovô, porque eu lhe teria a mais elevada consideração. Vendeu os seus ideais por um prato de lentilhas e uma reforma miserável. Não tenho reforma e lentilhas nem com molho de tomate. Uma coisa é certa. A barbárie anuncia sempre a queda dos impérios. Sente.
demasiado tarde. Santinho. Sou alérgica. Os ácaros não perdoam. E a pituitária está logo de si. Tenho que arranjar um daqueles véus das Arábias para pôr cobre aos atechinhos. Para que é tanto livro? O senhor vovô leu isto tudo? Nem de longe, nem de perto. Os livros não são para ler. Então? Fazem-me companhia e dão menos trabalho que um cão. Se não contarmos com o pó? O pó está em toda a parte sem ter sítio para onde ir. Os livros guardam segredos que não nos confiam. Deixa o povoado, menina Jacinta, e venha comer as papas. Polvilhas com açúcar. Comida de pobre. Farinha de milho diluída em água, uma pitada de sal grosso, um fio de azeite. 10 minutos de fogo brando, mexendo tocando em vez com uma colher de pau, depois de levantar em fervura. Nada mais simples, embora de fraco valor nutriente. São boas. São boas se contarem a história da pobreza. Umas gotinhas de leite? Pode ser. Estou empanturrada. O senhor João não acha que sou muito velha?
Nem sequer sei a idade da menina. 23. É um bocadinho, mas não se apoquente que eu não ligo nada às idades. Tem os 20, tem os 3. E está contente com os meus préstimos? Contente como? Contente comigo. A menina tem bons modos e é uma pessoa alegre. Quando assim é, as coisas ficam facilitadas. Mas tenho a impressão que o meu destino não é este. Que não nasci para andar a dias. Ninguém nasceu. Antes de abolirmos a escravatura, bastava que os escravos fossem bem tratados para se sentirem felizes. Depois, a liberdade veio dar-lhes uma consciência dolorosa da sua condição e eles tornaram-se cada vez mais infelizes. Hoje, se os queres ver felizes, dá-lhes apenas um escravo. O meu sonho é ser artista de cinema. Complicado. Convém cair nas boas graças dos judocas. Isso é para os kung-fus. Eu gosto é de papéis de ingênua. Estava a referir-me aos agiotas do Holocausto, aos turiferários do horror. Quem são esses? Uns tantos que têm feito bom dinheiro. Só conheci um chamado Deus. Não sei quem é. O nome não me diz nada. É um grande intrujão? Com um nome desse, o que é que a menina esperava que fosse? Mas ao princípio era todo salamaleques. Falinhas mansas de enganar a mais pintada. A única coisa que ele queria era lamber. Nesse particular não é o único. Por estranho que possa parecer, essa rapaziada trata da vidinha a lamber botas e a chorar por mais. Este era mais do estilo de lamber as pachachinhas. E a menina deixava? O que é que eu havia de fazer? Apresentava queixa. Mas eu gostava. Até era bom. As opiniões dividem-se. Já ouvi dizer que faz bem e já ouvi dizer que faz mal. A mim não me aquenta nem me arrefenta. É com a subjetividade de cada qual. O senhor vovô nunca fez. Eu? Menina Jacinta, eu sou uma pessoa de bem. Nunca desceria tão baixo. Mas o senhor disse-me que já foi casado. Fui casado com uma dama branca. Em 23 anos e 23 dias de contracção matrimonial, nunca entretive com a minha esposa relações animalescas. Minto. Que me lembre, houve uma vez, uma só vez, que a minha Hortência caiu à cama com um forte ataque gripal e me suplicou que, de olhos vendados, introduzisse um supositório no reto. Não é? Exclamou-se uma bunda. No meio daquela grande aflição, havia-me enganado. Mas o meu erro foi de pronto reparado e tudo acabou em bem. Ao cabo de 2 dias, a febre desapareceu. Afora esse percalço motivado pela doença, guardámos sempre um estado virginal e uma felicidade duradoura até ao dia. O meu Chico anda sempre de pau feito. E a menina como procede? Trato-lhe da saúde, que é porque as mulheres servem. E se não anda na linha, daqui não leva nada. Ponho com o dono. Chora, Chico. Volta ao cúpero trancoso. Fica logo como um cordeirinho. Olhe, menina Jacinta. Nós íamos para os verdes prados ouvir chilrear os passarinhos. Aspirávamos o perfume das flores. Ai, flores! Apanhávamos conchinhas nas finas areias da praia ou brincávamos com as salsas ondas do mar. Recebíamos principescamente na nossa modesta casinha
descascávamos ervilhas e, sempre enamorados, trocávamos carinhos. Fazíamos o bem, sem olhar a quem. Está a reinar comigo. Eu não reino, menina Jacinta. E se reinasse, era absolutamente sozinho. Mas também não podia obrigar ninguém a privar-se das coisas que dão gozo. O que dá gozo a uns pode não dar gozo a outros. Eu sou um homem inteiro e tolerante, mas nada poderá abalar as minhas convicções. Se nunca provou, não pode saber. Nasci como Deus menino e como Deus menino quer morrer. O meu instinto dispensa-me de satisfazer apetites efêmeros e brutais. Pronto, acaba-se aqui a conversa. É um picha fria, já percebi. Como queira. O Deus até lambia quando estávamos no período. O monstro. Para além de porco, aproveitava-se de uma situação em que a mulher se encontra mais fragilizada. Ele achava que era quando o grelo estava saboroso e preparado para as danças. Aquilo a que ele chamava a grande celebração dionisíaca. Christ follows Dionysus. Folic and ambrosial made way for macerations. Verifico com alegria que a menina é versada. Esses cultos antigos foram chão que já deu uvas, com cedo. Todavia, o poeta que escreveu esses versos também deve andar por aí, submerso em pó, submerso em pranto. Depois dos minetes, éramos obrigadas à leitura de poemas. Horas e horas a fio, com as armas e os barões assinalados para trás e para a frente. Que seca! Mas o pior era quando ele se punha a andar de um lado para o outro e começava a arrotar postas de pescada com maus modos. Só se sabem a fazer olhinhos e pestanejar, julgando-se belas, talvez. É por estas e por outras que o cinema chegou ao estado a que chegou. Nós começávamos a fazer beicinho e a ficar nervosas, completamente destroçadas. Era então que sobrevinha a fúria. Parecia fora de si, transfigurado, os olhos raiados de sangue. Dava-lhe uma na veneta e descompunha-nos em altos gritos, estivesse quem estivesse. Nunca terão o garbo da Greta, nem sequer a Greta da garbo. Um tiranete pouco estimulante, em suma. E ao menos pagava. Nunca vi jeta. Eu era para fazer o papel da mãe do Camões. O quê? A menina a fazer o papel de mãe? Ele dizia que era um papel talhado para mim, feito à medida, por causa do meu nome. Em Freixo de Espada à Cinta, nasceu Luís de Camões. Sua mãe, Dona Jacinta, negociava em melões. Mas o Camões não nasceu em Freixo de Espada à Cinta. Essa é a terra do junqueiro. Estou-me cagando e borrifando para a verdade histórica, barafustava ele. O que interessa neste filme não é o lugar do nascimento, é o lugar do negócio. E essa bodega foi vista? Chegou às salas? Nunca se fez. Mais tarde descobriu-se que o trombeiro tinha fugido de uma casa de doidos. E ora tinha a mania de fazer filmes, ora de se fazer passar por cão. Segundo me contaram, às vezes também fingia que era maluquinho. Não há nenhuma incompatibilidade, mas pelos vistos não era nada, o que desde logo o torna incompatível com tudo. Do que a menina se livrou. É uma história inacreditável. Daquelas de contar aos seus netos. Olhe, menina Jacinta, eu de cinema não percebo patavina, mas sem a menor pretensão e com a devida modéstia, talvez possamos ensaiar uma zarzuela. Gostava de experimentar. Assim sendo, e sem mais delongas, começamos por uma habanera concertante. Já me sinto nas nuvens. Deixe-se flutuar. Donde vas com mantón de Manila? Donde vas com vestido chinês?
a lucir-me a ver la verbena e a meter-me na cama depois. E por que não has venido comigo quando tanto te lo supliqué? Porque voy a gastarme en botica lo que me has hecho tú padecer. ¿Y quién es ese chico tan guapo con quien luego la vais a correr? Un sujeto que tiene vergüenza, pundonor y lo que hay que tener. E se a mim não me diesse la gana de que fueras del braço com ele? Pois me iria com ele de verbena e a los toros de carabanchel. Neste passo, ruído de ciúmes, o jovem tipógrafo tenta impedir que Susana vá para a Geraldinha com Dom Hilarion, o velho lúbrico. Trava-lhe o passo, enlaçando-a pela cintura, mas é repelido. Tem que me repelir com um gesto mais brusco para que eu caia como um tordo em cima da outra humana. Não se esqueça, Susana tem pelo na venta. Está ferida no seu orgulho e é capaz de tudo. Não tenha medo que não me magoa. Este nariz é resistente como a quilha de um navio e está habituado a andar por mares nunca antes navegados. Agora espumo de raiva e subjugo-me. Salto sobre mim, com o rabo escarrapachado mesmo em cima do meu aviso e manieto nos pulsos. Eu não ofereço resistência. Digo, Susana, coração da minha vida, tem dó de mim e perdoa-me todo o mal que te fiz. E eu? A menina não perdoa. Está sedenta de castigos. Quer o desgraçado nas ruas da amargura. Tem um brilho assassino nos olhos. Solta uma gargalhada sardónica e pespega-lhe um peito no focinho. Isso faz parte da zarzuela? Não, mas agora estamos em plena ópera bufa. Não sei se sou capaz. Tenho vergonha. Vergonha a roubar. Está a ir muito bem, cheia de sainete e de sentimento trágico. Lindo! O mérito deve ser das papas. Não se apequene, Jacinta. A menina é um talento abençoado, uma pérola que desponte. Peço-lhe apenas um pouco mais de música. Como? Basta uma peidoca estrondosa, daquelas que ribombam depois de uma rica feijoada, para atingirmos o clima festivo. Sublime. E que bem cheirosa. Que invulgarmente perfumada. Como isto é teatro, vou fingir que cheira mal. Tapo o nariz e digo: ui, que pivete! E depois?
O bombardeamento continua. A vingança é implacável. A atmosfera torna-se irrespirável. Ah, maldita, que com cheiro fétido, tu me mataste na flor da idade. Assim vai o mundo. Digo, Rosebud, e exalo o último suspiro. Não percebi. Diz o quê? Rosebud. Botão de rosa, Jacinta. Botão de rosa. Señor, que os sigo mandando.
Jorginho, bem parido, era gordo como um texugo e tinha forte complexão. Mamava litros de leite nas vacas da região. Foi educado a preceito, de forma tradicional. Daquela santa boquinha não vinha sabor a sal. Quando ainda gatinhava, logo se viu ser prendado. Já sabia o catecismo, bem de cor e salteado. Para chegar à universidade, nem foi precisa paciência. Todos estavam de acordo e por unanimidade. Era sem dúvida o Jorge, um monstro de inteligência. O rapaz era atilado, quiçá com um só senão. Cuspia caracoletas e esmagava-as no chão. Os pais andavam ufanos com o rebento promissor. O Jorge nem lera um livro, mas era quase um doutor. Mal o viu, ficou de beiço, a primogênita de um judeu. Era linda como os amores e guardava muito guardado o recatado e meneu. Tinha a donzela de riços, prova real dos feitiços do biju que Deus lhe deu. Apalavrou-se o casório e marcou-se a união para o dia do Kipur, que é o dia do perdão. Mas o pai da noiva, um zenário, teve uma desconfiança que no 60º aniversário lhe veio ao caco, à lembrança, e montou vigia aos jovens antes da Santa Aliança. Parecia irrepreensível a conduta dos noventes, não tivesse o padre cura, dado com a língua nos dentes. Só Deus sabe por que bulas o percalço aconteceu. São as manhas do dianho, mudam o sábio em sandeu. Em flagrante na missa, o Jorge foi apanhado a abafar a palhinha de um provedor da justiça. Nas barbas de um Deus irado pela corrupção carnal, precipitam-se os fiéis em frenético galope para as nádegas do magistrado que o sacristão aspergia com ternuras no hissope. Finalmente veio ao lume o extenso rol, a vergonhosa lista. O veneno da perversão fora inoculado no Jorge por um ricaço fascista que nobre valsa de pé e reles valsa na mão. O impertigado Arganaz, político do tanto faz, réprobo da depravação, percebeu que o regabof, o vale tudo, era negócio chorudo de fartar até mais não. Não espremeu mais o bestunto e foi direito ao assunto. Tenho o globo no papo, a mina de ouro na mão. Tiro daqui, ponho por lá, com a finura de quem bebe chá. Deitou contas à vida o olharapo e regoou-se a rir no chão. Quem tem o rei na barriga, canta logo outra cantiga. Para uma farra maluca, basta-me abrir uma baiuca e um canal de televisão. Nem preciso de uma ditadura para causar boa impressão. Não há melhor sinecura que carregar no botão de um aparelho televisivo para ver ao natural, ao vivo, uma manicura a comer um pavão. Diante do Salazar borrava-se todo o potis. Enfiava-se esgoto abaixo e fungava do nariz. Agora tem mundos e fundos, está na maior, como se diz, e é vista coçar o escroto em lives de ocasião. Está convencido o patego, ao patego olha a visão,
que a desagradável coceira é sol de pouca doçura, leve nuvem passageira, obra de parasitas sem eira nem beira, chatos, lêndias, piolhos, há bom remédio para a praga. Num abrir e fechar de olhos encontrei a solução para eliminar de vez essa obsoleta comichão que não faz nenhum sentido, nem tem pernas para andar na era da globalização. Pois é, mas os chatos, por serem chatos, cá estão. Parece que às carradas e com carradas de razão. Não nos vemos livres deles, com pós de demagogias. Os chatos, por serem chatos, estão fartos de ocas democracias. Por serem chatos, os chatos querem deixar de o ser, mas só param de chatear quando o Estado ladrão desaparecer. Se pelo tempo da antena minha lira aflita divagou, pouco se me dá que a pena, não dê pena a quem eu dou. Não reneguei o invertido, arquei com a minha cruz. Não quis o fado, a mala pata, que a luz de um raio redentor guiasse o psicopata pelos caminhos do amor. Ao triste desdichado, faltou o amparo alado de um anjo policial que de lança em risco livrasse da garra adunca do mal. O Jorge não tinha parança e, em vez de alto e para o baile, deixava-se andar na dança. A noiva, a bela hebreia, incauta vítima da Odisseia, teve um desgosto, uma itrícia, e via tudo amarelo. Foi tratada com desvelo e, sem alertar a polícia, evitou-se um suplício, pôs-se fim ao pesadelo. O anormal caiu no vício, minado pelo cancro social. De aí à senda do crime, apenas um passo bastou. Seguiu-se o assalto ao banco e o terror que semeou. Estando prestes a concluir esta balada infernal, ó Bárbara, perdão te peço por depositar como uma queixa esta comovida endecha, esta sofrida confissão à ordem do teu coração. E cumprindo o dever que a farta obriga, às mãos do vil moinante, há quem o diga, esticaram o pernil os bons agentes, crivados de balásios indecentes. Palavras para quê? Parece uma madalena. O choro lava a alma, torna a consciência pura. Sinceramente, gostei. Tem sentimento. Antes assim, nada é igual à dor de um pai, tirando o amor de mãe. Só não percebi uma coisa, mas não sei se diga. Diga, diga. Foi quando o senhor João disse que o Estado era ladrão. Eu disse isso. Disse. Se a menina diz que disse, é porque disse. É que eu faço parte das forças da ordem e nós não somos pagos, como os das privadas, para zelar pela segurança dos poderosos, mas de todos por igual. Claro. É no que dão os repentismos. Ouve-se um disparate que nos fica a remoer no bichinho do ouvido
E sem dizer água vai, ele aí está, insinuante, a borrar toda a pintura. Agora vai ficar a cismar. Estou revoltado. A poesia não é um ato de selvageria. O que não tem remédio, remediado está. A língua portuguesa é muito traiçoeira. É preciso dar tempo ao tempo. E como quem não quer a coisa, esperar que a musa nos venha de novo comer à mão. O sarilho que eu fui arranjar por nada. Ora essa, fez muito bem. Isto não é o da Joana. Se cada um dissesse a primeira coisa que lhe vem à cabeça era um verso de Avias, ficava tudo sem rei nem roque, à vontade do freguês. Sem querer, cortei-lhe o pio, as asas da inspiração. Deus a deu, Deus a levou. Mas espalham-se uns pozinhos de perlim-pim-pim, executa-se um passo de mágica e desfaz-se a geringonça. Tire-lhe a lira, tire-lhe a lira. Olá, ups. Só mais uns pozinhos e já cá canta. Manda-se às malvas o estado ladrão e tecem-se loas ao estado de polícia. Não rima, mas não faz mal. Mas não é pior a emenda que o soneto? Rico filho do meu coração. Pai. O bom filho à casa torna. O terror das quadras. A besta humana. Não se amofinem, meus filhos. Deixem-me mediar a discórdia que vos separa com sageza salomónica. A menina Bárbara fez a fineza de me visitar, o que calou fundo no meu coração. O Jorge espiou a sua dívida para com a sociedade. Aprendeu com língua de palmo que o crime não compensa. E estou convicto que os erros passados não voltarão a repetir-se. Expulsai de vós o rancor acumulado, se quereis ver um pobre velho bailar de alegria. Torturou-me com requintes de malvadez. Ser torturado pela menina Bárbara é o sonho de qualquer aprendiz de feiticeiro. Nas partes baixas? São as pequenas ironias da vida. Os fechonos passam bem sem elas. E o que é que eu tenho a ver com isso? Toda a gente diz que é a prática corrente nas prisões. Gosto só não. Diz-se muita coisa. A minha alma está parva. Limpaste o sebo a dois colegas da menina. Foi em legítima defesa. Atiraram logo a matar
e atingiram uma criança que andava a jogar à bola no meio da rua. Jogar à bola no meio da rua é perigoso. Podia ter sido atropelada. Foi um acidente. Não se brinca com armas de fogo. Se não sabiam disparar, era melhor terem ficado quietos. Assassino sanguinário. Tem graça que a tua mãe, quando estava furiosa, também te tratava assim. Psicopata. O Jorge tem a pontaria afinadíssima. Deve ser a infalibilidade calvinista a inspirá-lo. Só é pena que escolha os alvos errados. Foi ovacionado? É natural. Dois polícias de pernil esticado na calçada é prato que não se papa todos os dias. Estou a ferver. Vou-me embora antes que faça justiça pelas minhas próprias mãos. Tal pai, tal filho. E eu, feita parva, vim meter-me na boca do lobo. Ainda não estou em mim. Está equivocada, menina Bárbara. Isto é tudo boa gente. Séria e transparente. E sabores, quem os não tem? Tenho a certeza de que ainda nos voltaremos a ver, Sr. Vovô. Espero bem que sim. A menina devia saber que quem tem filhos tem cadilhos. Viste passar uma mulher polícia? Vi. Para que lado é que foi? Para cima. Para cima? Que raio de história era aquela do Fachono? Nunca te cantaram a canção do bandido? Não é com vinagre que se apanham moscas. Eu estou mais dado a extravagâncias do que a grandes cavalarias. Não. Para mim até pode ficar com ambas. Não aprecio nenhuma nem outra. Para quem esteve tanto tempo sem ver o padeiro, talvez não te fizesse mal levares o Bernardo às compras. Não estou interessado. Ninguém te obriga. Se não queres, não queres. Mas fica. Àquela hora foi o que se conseguiu arranjar. As melhores já estavam ocupadas. E não pense que estas foram baratas. Ah, o pai sempre gostou de deitar dinheiro à rua. A agente da polícia era à borla. E dava e subejava para os dois, cassetete incluído. Recordo-me de uma canção francesa que costumava cantar lá quando eu era pequeno. Ver o umbigo da mulher do Xui não é certamente um espetáculo. Que do quando viu de l'esthétique, por isso vos elevei o pináculo. Mas esta não é mulher de nenhum agente. É uma verdadeira valquíria e nada de deitar fora. Abusa da autoridade, pratica-se vícios. Claro que não posso achar bem. Sempre condenei os atos de brutalidade. Havias de ter conhecido a famigerada Guilhermina, que com a parte de fora da mão me deu um golpe de jujutsu no fígado. Me deixou verde. E o que é que o pai tinha feito? Nada. Estava grosso como um cacho e limitei-me a dizer que nunca tinha visto uma mulher tão feia. Era realmente feia como os trovões, de meter medo. A Bárbara é um caso diferente. Já te passou pela cabeça
O pesadelo que é uma rapariga chegar das berças e cair logo no meio de uma chusma de chuís para não ser segregada, para lutar pela igualdade dos seus feminis direitos, só tem uma única saída. Ser mais papista do que o Papa. Mais polícia que um esquadrão em peso de polícias. Também costumava dizer que um polícia é sempre um polícia. Isso era uma frase de um filme de gangsters com o Jack Palance. A cop is always a cop. E depois? Sabes muito. O cárcere é a melhor das escolas. Mas já que estamos com a mão na massa, não vais daqui. É muito motivo. Sem ficar a saber mais uma. Não é todos os dias. Nunca. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Para um menino branco, uma salva de palmas. Diz-me, quando vais com um cliente, ele tem que levar couraça? Não, não é preciso. Eu até sou muito meiguinha. Temos que te arranjar umas perninhas novas. Parece que na Alemanha já fabricam umas próteses que até dão para dançar o tango. Não serão as gâmbias da Marlene, mas podes fazer a tua vida à vontade. Pior é o dinheiro. Falas aqui com o Jorge, que é da alta finança. Para fazer render o peixe não é preciso recorrer ao aleijão? Não falta, são senhores bondosos. Mera curiosidade. Como é que se faz para engendrar um desfecho que satisfaça as partes em cheio? Pode atingir altas velocidades. E não tens tonturas? Às vezes. Mas passam-me logo, se rodar às avessas. E assim se transmuta uma deficiência em eficiência. Não há como as leis de física para sedimentarem as provas carnais. Das tarântulas livrámo-nos nós, mas ainda tenho a cabeça cheia de portugueses. Aliás, não se nasce português. Fica-se português. É o atavismo. É o atavismo. Para quem acabou de sair do inferno, tudo lhe parece um céu. Prisões são um pavor. Com a proliferação da pequena criminalidade, extinguiu-se o ensinamento dos mestres. Hoje em dia é-se preso por dar cá aquela palha, porque é trágico. As celas, onde outrora reinava o magistério de sábios, foram infestadas por uma ralé de ratazanas e pilha-galinhas. De facto, o crime já não compensa. Uma coisa aprendi.
Quero ser uma pessoa de bem, um homem honesto. Nem te permitiria que de outro modo fosses. Ficam as feridas. Haverá sempre cães que ladram, mas a caravana há de passar. Damos a volta ao mundo, damos a volta à vida e serão imperceptíveis as cicatrizes que o tempo sarou. Se o Dostoiévski tivesse sido diretor de um banco suíço, talvez fosse uma perda irreparável para a humanidade, mas tinha-se ficado a rir como um verdadeiro possesso. Seja como seja, estás cheio de futuro, tal qual eu estou cheio de passado. O pai não tem de se preocupar. Enquanto eu tiver dois braços, não lhe faltará nada. Há lares onde pode passar o resto dos seus dias a jogar gamão e dominó, rodeado de todo o conforto. Estás-me a ver a viver às tuas sopas e a acabar num asilo, a aturar velhos decrépitos e a beliscar enfermeiras. Devo sufriar o riso ou atear a gargalhada? Há quem acabe numa sarjeta, sozinho, como um cão. Pois há. Mas esse fim não está nos meus planos. Presumo que cultivaste o gracejo, o que não é um mal, mas ainda assim estou curioso por saber onde é que foste buscar ideia tão peregrina. Estou a falar a sério. O pai é que se recusa a ouvir. Aí estás. Tanto melhor. Todo eu tremo com o abalo opífero que se me dá. Entretanto, talvez te possas enforcar com a pipa de massa que roubaste. Dou-te, todavia, um conselho paterno. Foge da sociedade como o diabo foge da cruz. A única sociedade que deves fazer é contigo próprio. Devia ter vergonha. Só pensa em dinheiro. Estás redondamente enganado. Nunca me vi a viveres para passado como um nababo. Eu sei que pode viver com a porção côngrua, mas não venha com as balelas da guerrilha urbana e disparados quejantes. Já me deixei disso. Não levava a nada. Agora tenho andado a magicar o financiamento de pequenas comunidades mestiças, disseminadas por aqui e por acolá, de molde a minar a coisa por dentro. Contra todos os fogos, o fogo. O meu fogo. Tretas. O pai é a pessoa mais conservadora e reacionária que já conheci. A quando descobrirem as suas deliciosas contradições, chamam-lhe um figo. Mas admito que nos enganou a todos. E de tal modo nos enganou que nem sequer se esqueceu de se enganar a si próprio. Voici le temps des assassins. Estou estupefacto. Não é uma recriminação. No seu género, é um imenso artista. Serve-se dos seres humanos para os transformar em objetos de arte e tem um absoluto desprezo por tudo o que não gravite na órbita que criou. O dinheiro é-lhe essencial para vestir a sua incomensurável vaidade. Mateotes, mateoteton, caipanta mateotes. Vaidade das vaidades. Tudo é vaidade. Acabaste a parlenda? Não. Para deixar tudo em pratos limpos, esclareço que não tenho um centavo. Fiz uma doação de todo o pecúlio que roubei a uma fundação cultural. Eis a verdade, nua e crua. Nua e crua? Margaritas ante porcos. Devo dar crédito ao que estou a ouvir? Terei gerado um cretino? Oh, minha besta! Não percebes que fizeram uma lavagem ao cérebro? Que essa cáfila te deu a volta ao miolo? Acho melhor irmos dormir. O seu mal é sono. Gostava de ver o oceanário, mas a esta hora está fechado. Ana Jorge, tanto peixinho, anda a ver o oceanário. Vai chamar pai ao outro. Ah!
O anúncio era explícito. Mulher a dias precisa-se. Eu sei ler. Sou a urraca. Ah, é? Julguei que fosse o Assurbanipal. A julgar morreu um burro. Por onde é que começamos? Pela barba. A pelagem cobre-lhe o corpo todo, como a dos orangotangos. Só na cara e no baixo ventre. No resto, sou glabra como as demais. São assimetrias regionais, provavelmente devidas a um desequilíbrio hormonal. Estava-me a esquecer. Também tenho pelos debaixo dos sovacos. Se o povoamento piloso cobrisse o corpo inteiro, podia obstruir a respiração subcutânea ou criar dificuldades de adaptação ao meio ambiente. Não sendo o caso, as novas tecnologias depilatórias eliminam capazmente a desabrida erupção das radículas pubescentes, sem prejuízo do recurso às velhas tesouras. Navalhas de barba. Não sabia. A informação sobre os cuidados profiláticos é inexistente, como de costume. Agora vamos dar um passeio até à parte mais negra da floresta. Tira as calças. Senhor João, olha que eu sou sáfica. Só gosto de mulheres. Eu também. Sendo seráfico, deve ser por causa deste meu feitio religioso. As nádegas são níveas. E as pernas esbeltas e bem torneadas. Tem concerto. Deixe-me pensar. O revestimento dianteiro fica bem para uma soirée com um debrum de cordões de pérolas e sapatos de salto alto, mas é dispendioso e pouco prático. Eu sugeria algo mais leve e grácil, tipo
avental ou mini saia. E a madeixa de trás? Não sei o que lhe diga. Aí é que a porca torce o rabo. Quando eu era pequenina, o meu paizinho deitava-me no berço e passava docemente, docemente os dedos sobre ela até eu adormecer. Os rapazes na rua davam-me puxões como ao rabo dos gatos, ou faziam troça. Pendente leva a urraca, um rabo leva no cu, no rabo leva só leva caca de Belzebu. E eu ia-me a eles chorar de raiva e jatanhava-os todos. Não me cortem o cabelo que o meu pai me penteou. Se a menina não fosse sáfica, fazia-se uma trança bem inteiriçada, dava-se de meia volta e afinfava-se na passarinha. Dado que o é, estou a crer que seria um estorvo para práticas fricativas. Um bandó? Não digo que não. Mas se fosse assim, não tocava num só pelo. As recordações da infância são sagradas. E o que é que se faz com tanto cabelo? Deita-se para o lixo. Nem sonho. Dá para encher um travesseiro e morrer abraçado a ele. Engraçado. Tive uma mulher há dias chamada Adriana, que era sem tirar nem pôr a urraca. Thank you.
Uma vez na telenela, desde na minha mão botou uma rosa muito lá. Em casa lá o que atende, eu te devraço, a casa desde a frente, eu te levar, pipa nula, pipa lá. Desde na minha mão botou, desde na telenela, desde na minha mão botou uma rosa muito lá. Desde na minha mão botou, desde na minha mão botou uma rosa muito lá.
sabes o Rei dos Álamos? Não, que essa não sei. Quando tinha a tua idade, o Schubert também não sabia. Que idade tens? Vou fazer 11 anos. Talvez faças, talvez não. Por mim fazias. Tem muito sangue. Muito sangue. Respiradora. Respirador, pulsação também. Está bem, bem testada. Não sei o que é que isto, não sei o que isto é. Temos sangue em curso já. Ah, isso, uma pinça. Pinça mais comprida, mais comprida. Débito urinário, se primeiro. Não consigo ver. É muito grande, isto não dá com a respiradora. Aumenta um bocadinho as torpas. Isso, não, tira o fusor. Temos que abrir os fita. Privete. Isso. Cuidado com a lâmina. Tesoura, tesoura, tesoura. Afasta, afasta bem. Isso. O sangue está a correr? Estás a ver já alguma coisa? Não. Não se vê nada. Pinça comprida, pinça comprida. Isso. Outra. Não está. Temos o doente a ficar hipotenso. Isso. Façam sangue. Mais sangue. Sim. Isso, pega, pega, pega desse lado. A luz não está mal, não estou a ver nada. Isto é muito grande. Vamos, puxa, puxa. Uma tática comprida. Puxa daí, puxa. Puxa a aspiradora, aspiradora. Puxa. Põe mais força no aspirador, se faz favor. Isso. Deve estar a começar aqui a aparecer qualquer coisa. Isto é muito grande. Puxa bem, afasta. Afasta. Está, é grande, é grande. Está preso em qualquer sítio. Empurra, empurra aí de cima. Empurra, isso, isso. Isso, pinça, pinça comprida. Não. Parece-me, parece que isto vai sair finalmente. Atenção, atenção. Finalmente. É, é. Os guardas e os oficiais lançaram fora os cadáveres. Entraram
no santuário do templo de Baal, para tirar o ídolo e queimaram. Derrubaram a estela de Baal e destruíram o templo, transformando-o em cloacas que ainda hoje existem. Afegão é entrevistado por um jornalista da CNN. O jornalista. O que é que vão fazer depois dos americanos os invadirem? O afegão. Vamos dar graças a Alá. Se este nos enfiar os filhos do tio Sam, é porque são bons para comer. O jornalista. Pode ser que sejam tanto indigestos. O afegão. Pode. Mas Alá não sabia que a carne era de porco. Ser de ti se eu morrer na guerra. Afegão, não te preocupes, vou servir para um Mac Mahmoud.
volte para trás. Vou-lhe dar um medicamento, está bem? Para se acalmar um bocadinho. Já dorme mais descansado. A sua perna para dentro. Posso apagar? Senhor Vovô, vamos ter que aguardar o comportamento do bolo digestivo para avaliar melhor a sua situação clínica. Por enquanto, o prognóstico é reservado. O ano, já se sabe, tolera bem fruta exótica, bananas, anonas, kiwis. E vegetais, tais como nabos, cenouras, berinjelas, quiabos, endívias e rabanetes. Mas nunca, em circunstância alguma, um pênis com as dimensões do que lhe foi introduzido. Padre Plésias San Pénis. Boa tarde. São bons? Uhum. Quero comer para recuperar depressa. Ele come tudo. Ele come tudo e não deixa nada. Quero um pouquinho d'água. Beba devagarinho, para não se engasgar. Ai, Emília, não me descobre aí uma lasquinha de frango no caldo, não, mas não, assim, não há para... Parece, não. Não tem. Bom.
Mais um bocadinho. Veja lá se quer parar um bocadinho. O senhor João sabe perfeitamente que o médico não lhe deu alta e o seu estado não lhe permite abandonar o estabelecimento hospitalar. Já paguei a conta. Aliás, exorbitante para o serviço de saúde e assinei um termo de responsabilidade. Não devo nada a ninguém. Mas tem consciência do que vai fazer? Não percebe que se vai matar? Nunca estive tão lúcido. Está um dia lindo e seria uma pena desperdiçá-lo na cama. Prefiro agonizar ao ar livre. Já não suporto o cheiro a clisteres. Mas não tem ninguém que trate de si? Família, amigos? Não tenho família. E para acabar de vez com os mal-entendidos, não sou amigo de ninguém. É triste esse viver. É o viver do olho do desgraçado. Olha, Emília, gostei de a ter conhecido. E mais gostaria se antes de partir prometisse que eu lhe abençoasse a cueca. Sente-se capaz? Não seria o primeiro doente a morrer de cura. Bom dia, João. Bom dia. Onde estás que te não vejo? Sentada na árvore, mesmo por cima de ti. A fazer o quê? É proibido trepar às árvores. Ando às bagas, mas não apanho nenhuma. Já estão secas. Não é o tempo delas. E quem és tu? Sou a Daphne. Não te conheço. Eu sim. Vejo todos os dias quando vais e quando vens. Pode ser distração minha. Moro na casa da esquina e não tenho perdido o namoro. Estranha forma de namorar. Deve ser fresca. Sou casada. É um casamento banal. E tenho uma filha, a Verónica. Porquê é que não a trouxeste? Sou danado para a brincadeira. É muito pequena, eu não te quis enternecer. Vim sozinha. Vim por vir, sem mais nada. Uma mão cheia de nada, outra de coisa nenhuma. Gostava de ter contigo. Mas com o cu neste estado, não posso mexer quanto mais trepar a árvore. Não quererás tu descer, sentar-te a meu lado.
Só te posso dar a minha sombra. Quando fores ter com a tua amada, João, nunca te esqueças de levar o chicote.